Interrompido em março, o julgamento do caso da queda do avião da Malaysia Airlines, que operava o voo MH17, é retomado esta segunda-feira na Holanda. Em 2014, o Boeing 777 partiu de Amsterdão, mas nunca chegou ao destino final, Kuala Lumpur. Quatro suspeitos, entre eles o russo Igor Girkin, que se manifestou em entrevista à Euronews, são acusados de provocar a morte das 298 pessoas a bordo e a queda do avião na região do Donbass. Para falar sobre algum tipo de responsabilidade judicial ou criminal, eu nem hesitei. As milícias não derrubaram o Boeing. Não faço mais comentários a esse respeito. A investigação não dispõe de conversas telefónicas que me possam envolver ou aos meus subordinados em relação ao Boeing. De acordo com a investigação, o míssil Terra-Ar Buk, disparado da região controlada por separatistas pró-russos na Ucrânia, foi transportado de volta ao território russo após o abate do aparelho. Não há registro de conversas por telefone ou do que quer que seja envolvendo-me ou às pessoas sob meu comando acerca da queda do avião. Nas duas conversas por telefone em que falei diretamente, não há nada acerca do Boeing 777 nem sobre este caso. A Rússia rejeita responsabilidades e aponta o dedo às forças militares ucranianas. Moscou alega que as armas que as milícias pró-russas dispunham não tinham capacidade de alcançar a altitude a que o avião se deslocava. Penso que neste caso o Vladimir Putin agiu de forma irresponsável, primeiro em palavras e através dos próprios atos, encorajando as pessoas do Donbass e depois negando ajuda real. Igor Girkin foi ministro da defesa da autoproclamada República Popular do Donetsk. É suspeito, juntamente com os russos Sergei Dubinsky e Oleg Pulatov e o ucraniano Leonid Karkchenko, de abater o avião.